A nossa internet você já conhece. Agora aproveite também o melhor da TV por assinatura, via fibra ótica. Mais qualidade de imagem e cores mais vivas na sua TV. Escolha o pacote que mais combina com você. Com o pacote básico, você curte filmes, séries e entretenimento com mais de 50 canais. No pacote família, a diversão é garantida com 9 canais infantis, 5 canais de esportes e muito mais. E para você que é antenado e quer estar por dentro dos melhores filmes, séries, notícias com muita variedade, conheça o nosso pacote Família Mais. Contrate agora. Ligue 10353 ou acesse o nosso site faster.net.br. Fasternet TV. Diversão Giga. Olá, boa noite a todos os colaboradores e colaboradoras. Desde os primórdios, que a humanidade procura a perfeição. Nas linhas, nos objetos, em tudo. Mas agora a busca terminou. Chegou o Exótico Burger. A evolução do artesanal. Deliciosos hambúrgueres de carne. Assados nas fornalhas mais quentes do universo. Experimente essas delícias. E descubra o sabor irresistível do verdadeiro hambúrguer artesanal. Exótico Burger. Absurdamente gostoso. Peça pelo iPhone ou diretamente pelo WhatsApp 15 99674 1981. Exótico Burger, a evolução do artesanal. Bora! Agora quero ver. Entra no ar pra todo o Brasil. Isso é forrozeiro da pisada. Vai, show. Boa noite, Brasil. Boa noite, galera. Churrascaria do Tião. Um abraço pra vocês, meus amores, galera do Ceará. No Facebook, Forrozeiro da Pisada Oficial. Canal no YouTube, Atomix. Começando, já estamos lá. Sete Forrozeiros da Pisada ao vivo. Começando, rapaz. Chama que é Forrozeiros da Pisada. Xandão. Repita, bebê. Bora, galerinha. Puxa aí. Obrigado. Bora começar, menino. Puxa, Leonidas. Bora, Marquinhos Guita! Começou, menino! Se ouviu? Se é
Roseiro da Pisada, viu? Bora, simbora, vai! Eu tô solteiro, tô feliz, eu tô solteiro, vou gastar. É da mulher, eu quero é rapaziar. Eu tô solteiro, tô feliz, eu quero é comemorar. Vou tomar cachaça até o dia clarear. Eu tô no zap, tô mandando nudes e já estão curtindo a página do meu Facebook. Eu tô no zap, hoje tô que tô. Hoje vou pra bagaceiro, quero é fazer amor. Eu tô no zap, tô mandando nudes e já estão curtindo a página do meu Facebook. Eu tô no zap, hoje tô que tô. Hoje vou pra bagaceira, o quê? Meu WhatsApp tá chamando, a novinha tá me ligando. Tô estourado, meu peixe tá bombando. Meu WhatsApp tá chamando, a novinha tá me ligando. Espera aí, já tô, que eu quero é fazer. Meu WhatsApp tá chamando, a novinha tá me ligando. Tô estourado, meu peixe tá bombando. Meu WhatsApp tá chamando, a novinha tá me ligando. Fazer amor, vai! Sendo Roseiros da Pisada, viu? Começou, bebê! Compartilhe nossa live da churrascaria do Tião, lá do Ceará. Vai! Facebook, Roseiro da Pisada. Vai, toma na Latomix, som e luz, para cima! Vai! Puxa! Se ouviu, menino? Para cima! Eu tô solteiro, tô feliz, eu tô solteiro, vou gastar. É da mulher, eu quero é raparigar. Tô solteiro, tô feliz, eu quero é comemorar. Vou tomar cachaça até o dia clarear. Eu tô no zap, tô mandando nudes e já estão curtindo a página do meu Facebook. Eu tô no zap, hoje tô que tô. Hoje vou pra bagaceiro, quero é fazer amor. Eu tô no zap, tô mandando nudes e já estão curtindo a página do meu Facebook. Eu tô no zap, hoje tô que tô. Hoje roupa bagaceira, eu quero é fazer amor. Meu WhatsApp tá chamando, a novinha tá me ligando. Tô solado, meu peito tá bombando. Meu WhatsApp tá chamando, a novinha tá me ligando. Espera aí, já que eu quero é fazer. Meu WhatsApp tá chamando, a novinha tá me ligando. Tô solado, meu peito tá bombando. Meu WhatsApp tá chamando, a novinha tá me ligando. Que eu quero é fazer amor. Vai! Se ouvir, bebê! Meu parceiro Vida, o seu divisionado, Sérgio Roseiros, da pisada ao vivo. Vai! Eu tô no Atomix, São e Luiz. Chama aí, bebê! Bom! Bom, meu, chama, menino, só começando, viu? Boa noite, galerinha! Tamo junto! Vai! Só começando, bebê! Bora, Vânia! Ê, menino, pra todo o Brasil! Chama, chama, chama! Bora, sim! Ouvi! Quando te vi, peguei o seu WhatsApp, o Instagram, Facebook, estourou. Você, garota, que eu sonhei pra mim, então vem no meu piseiro pra fazer bem gostosinho. Quando te vi, pensei que era amor. Puxei lá no YouTube, o Twitter confirmou. Você é a garota mais linda dessa cidade. E o cara do piseiro com você me apaixonou. É o quê? Vem no meu piseiro, vem fazer amor. Foi lá no time que a gente se encontrou. E vem no meu piseiro, vem fazer amor. Foi lá no time que a gente se encontrou. Vem no meu piseiro, vem fazer amor. Foi lá no time que a gente... O quê? Vem no meu piseiro, vem fazer amor. Quando tinha a gente se encontrou. Vai, chá, chá. Sendo Roseiros da Pisada, vivo. Repita, meu pai. Ei, menino Leônidas, chama aí. Vai, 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 vai. O nome dele é Chandra Cervas. Toca, menino. Chá, chá, chá. Quando te vi, peguei o seu WhatsApp. O Instagram, Facebook estourou. Você é a garota que sonha pra mim. Então vem no meu piseiro pra fazer menos sozinho. Quando te vi, pensei que era amor. O cheiro do YouTube, o Twitter confirmou. Você é a garota mais linda dessa cidade. E o cara do piseiro com você me apaixonou. É o quê? Vem no meu piseiro, vem fazer amor. Quando te vi, a gente se encontrou.
fazer amor. Onde a gente se encontrou? Vai, chama, forrozeiros da pisada, viu? Fala aí, ó, já tá curtindo, viu? Compartilhe nossa live. Obrigado. Chama. Meu parceiro Pina, tamo junto. Em nome de Flor de Lis, meu parceiro Paulo. Alô, Fran, chama aí. Vai, repita, menino. Só começando, viu? Nome dele é o quê? Xandão. Chama. Vai acabar esse refrão. Sou do interior, tenho muito orgulho disso. Que a vida sempre foi de grandes compromissos. Vem falando, é meu rei, mas tá complicado. Vamos tocar piseiro que a galera tá ligado. É o quê? Sou um cara de sorte, eu sou um abençoado. Eu vim lá do Nordeste, gosto de uma vaca errada. Sou um cara de sorte, eu sou um abençoado. Eu vim lá do Nordeste, gosto de... Eu sou um cara de sorte, eu sou um abençoado. Nordeste, uma vaca errada, sou um cara de sorte, eu sou uma pessoa. Eu vim lá no Nordeste, gosto de uma vaca errada. Vai, vai, chora, Marilás. Se é porrozeiro na pisada, bebê. Ouvindo, bora sim, ó. Começou, viu? Galera do Facebook, porrozeiro na pisada. Galera da página, as cascarinhas do Tião aí. Cidade grande, eu vim pra trabalhar. Deus me abençoe pros meus sonhos alcançar. Se liga, meu irmão, e não é mole não. O roseiro da pisada vai tá aí, ó. Sou do interior, tenho muito orgulho disso. Minha vida sempre foi de grandes compromissos. Então vamos beber, correr, nada complicar. Vamos pra capiseiro que a galera tá ligado. É o quê? Sou um cara de sorte, eu sou uma pessoa. Eu vim lá no Nordeste, gosto de uma vaca errada. Sou um cara de sorte, eu sou um abençoado. Eu vim lá no Nordeste, é o quê, menino? Sou um cara de sorte, eu sou um abençoado. Eu vim lá no Nordeste, gosto de uma vaca errada. Sou um cara de sorte, eu sou um abençoado. Eu vim lá no Nordeste, chama, chama, vai. Rebenta, papá. O Roseiro da pisada ao vivo. Já começou, bebê. Começando, viu? Assim. Baixa ali. Sim. Tô vivo. Chama, bebê, galera do Facebook. Começou. Ela só quer roupa de grife no sapato alto. Andar de carro louco. Ela descer do salto. O lugar tem que ser bebê. Na pressão do jornal ou até na TV. O comércio é importado, a comida é argentina. Vai o casa de praia naquela piscina. O negócio aqui tu tem dinheiro, tu tem carrão, tu sei chorado, que chama a atenção. Quando chega na balada, só quer bebida boa, não quer ser rebaixada por qualquer pessoa. A mulher gosta de tu ter dinheiro, tu tem carrão, tu sei chorado, que chama a atenção. Quando chega na balada, só quer bebida boa, não quer ser rebaixada. Você tá misturado, bebê, vai. Chama, chama. Obrigado, tamo junto, bebê. Compartilhe nossa live, viu? Live show, vai. Chama aí. Ela só quer roupa de grife, um sapato alto. Andar de carro novo, ela não descer do sapo. Nunca tem que ser VIP, ela quer aparecer na impressão do jornal ou até na TV. O comércio importado, a Kombi Marquinhos. Casado em praia, na bela piscina. É o quê? O negócio ali, tu tem dinheiro, tu tem carrão, tu sei sarar, que chama a atenção. Quando chega na balada, só quer vida boa, não quer ser rebaixada. Por
se chega na balada, só quer bebida boa, não quer ser relaxada por qualquer pessoa. Vai! Céu Roseiro, Zé Pisado, ao vivo! Bora, vida! E aí, vida? Meu parceiro Fernando, viu? Tamo junto, Fernandinho tá curtindo, viu? Vai! Chama, chama, chama! Começou, bebê! Vai. Meus amores, tem mais, só começando, viu? Marquinhos Guita, cadê você, Marquinhos? Ó, cara. Ô, velha, tem que voltar, ó, chama. Vai, chama aí, bebê. Mais um sucesso, viu? Bora, para a pisadinha, chama aí. Fala que eu tô com o da placa. Viver de graça, digo que eu não vou nem a par. Evito, não vale um real. Mas essa tu liga pra mim, eu não resisto. Eu queria dizer, não, mas eu consigo. É só me ligar, que a perna fica bamba. Bateu saudade, eu vou parar na sua cama. Só basta você me ligar. E eu vou correndo de compra, só basta você me ligar. Já basta você me ligar. E eu vou correndo de compra. Já basta você me ligar. Ah, e eu vou correndo te encontrar. Chama, bebê, liga, vai. São Roseiros da pisada, vivo. Chama pra bebê, começou, menino. Chama aí. Vai, chama, chama. Bola, pita. Chama aí, galerinha. Do Facebook. Fala que eu tô com uso na tua cama. E não quero te ver nem de graça. Digo que não vou nem a par. E que tu não vale um real. Mas essa tu liga pra mim, eu não resisto. Eu queria dizer não, mas eu consigo. É só me ligar, que a merda fica bamba. Bateu saudade, é o quê? Só basta você me ligar. Só basta você me ligar. E eu vou correndo de compra. Só basta você me ligar. E eu vou correndo de compra. Só basta você me ligar. Liga! E eu vou correndo te encontrar. São Roseiros da pisada ao vivo. Começou, bebê. Ei, eu tô ao vivo, viu? Galerinha, vamos curtir o Roseiros da pisada. Chama aí, vai. Começou, bebê. Leônidas, Xandinho nas cepas. Puxa, bebê, vai. Aí. Se eu dissesse que está tudo bem, eu estaria mentindo pra você. A marca de sol da aliança, o meu dedo mostra que ela me deixou bem menos de um mês. É o quê? Essa gelada eu vou beber. Eu me marcho a saudade que eu tô da minha cheirosa, que jurou na minha cara que a gente não tem mais volta. Essa gelada eu vou beber. Eu me marcho a saudade que eu tô da minha cheirosa. Se ela não volta pra mim, esse mundo pode acabar agora. Como, menino? Roseiros da pisada, viu? Respeita, viu? Chama aí. Começou, meu. Vai. Bom, viu? Olha a hora das. Chama. Chadinho das terras. Puxa, bebê. Se eu dissesse que está tudo bem, eu estaria mentindo pra vocês. Amarrando só na aliança, meu dedo mostra que ela me deixou. Menos de um mês tem, viu? Na fronha ainda tem o cheiro do shampoo. Na noite ainda tem a lausa daquele bebidão azul. E essa gelada eu vou beber. Em homenagem
Deixa essa nave que eu tô da minha cheirosa, vai. E juro da minha cara que a gente não tem mais volta. E essa gelada eu vou beber em homenagem a essa nave que eu tô da minha cheirosa. Se ela não voltar pra mim, esse mundo não pode acabar agora. Acaba, Marquinhos! Sabo Roseiros da pisada ao vivo. Começou, bebê. Olha assim, vai. Bom, viu? Obrigado, meus amores. Tamo junto, vai. Show. Show aí, bebê. Puxa, legal, vai. Chama, Xanão. Vai. Chama, chama. Sendo roseiros da pisada, viu? Começou, menino, vai. Olha, pensa aí. Eu quero curtir, quero dançar, vai. Vamos tomar um. Vai. Ei, menino. Assim. Vem diz pra ficar mudo. Faz cara de mistério. Tira essa menuda que eu quero. Você é sério. Drama de sucesso. Mundo cático. Ok. Falo de guitarra já vão. Eu quero você. Ok. Chatinho. Você como eu quero. O que você precisa de um retoque total. Vou transformar o seu raconho. Aí ó. Agora não tem jeito. Você tá no assinado. Cada um por si, você por mim. Mas nada. Eu quero você. Chama, bebê, vai. Bora. Eu quero você como eu quero. Laje do meu domínio. Você vai me mala pior. Te ensino pra você ver melhor. Vai! Longe do meu domínio, você vai me malapiar. É que eu te ensino pra você ver melhor. Vai! Rebenta! Oi, amor! Sendo roseiros da pisada ao vivo! Chama pra tremer! Começou, menino! Assim, vai! Chama! Compartilhe, viu? Começou, bebê, vai rebentar. Vem de só ficar mudo, faz cara de mistério. Tira essa minha muda que eu quero, você é sério. Drama de sucesso, mundo particular. Solo de guitarra, já vai me gostar. Eu quero você como eu quero. Sim. Ok. Eu quero você como eu quero. O que você precisa de um retoque total. Somar o seu rascunho e arte final. Agora não tem jeito. Cê tá numa cilada. Cada um por si, você por mim, mas nada. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero. Longe do meu domínio. Cê vai de mal a pior. Vai. Vem que eu te ensino como ser bem melhor. É o quê? Longe do meu domínio, cê vai de mal a pior. Vem que eu te ensino como cê vê melhor. Vai! Chama, chama, chama. Sendo roseiros da pisada ao vivo. E a galera tá curtindo aqui, ó. Facebook Live Show. Roseiro da pisada. Obrigado, meus amores. Tamo junto, viu? Vai, chama. Tá legal, Xanão. Bora. Chama aí, bebê. Não, vai! Bora, Vânia! Só começando, viu, bebê? Cadê a minha guitarrinha aí, ó? Cadê a guitarrinha? Vai! Chama, chama! Sendo roseiros da pisada, viu? Vai solando, viu? Marquinhos guitarra, vai! Live show! Eita! Meu parceiro guitarra! Bora, vida! Sim! Eu sabia que ela viria. De longe sinalizou pra mim. E tá lotado de mulher bonita. Mas você eu chamo no dedinho. Eu tô chamado, cheio de saudade. Mas vou te mandar o um recado. E tá rolando um baile, mais de 99 eu pago. Brilho, tu vai ver nossa... É o quê? Vai!
Mas ela vem, saculejando a raba na frente do seu neném. É botar a dona braba, mas eu vou te dar meu bem. Só botar a dona meu bem, só botar a dona meu bem. Mas ela vem, saculejando a raba na frente do seu neném. É botar a dona braba, mas eu vou te dar meu bem. Só botar a dona meu bem, só botar a dona meu bem. Vai! Chama! Quero ouvir, menino! Leônidas! Pense no percussionista, viu? Esse menino aí, ó, do Maranhão, viu? Ah, papá! Santinho! E você, papá? Chama! Roseiros da pisada, viu? Começou, bebê! Chama aí, vai! Repita! Chama, chama, chama! Bora, Marquinhos! Bora, bora! Meu parceiro Zé Rosa! Alô, Gigi! Coxina aí, ó! Eu sabia que ela viria, de longe sinalizou pra mim. Fica lotado de mulher bonita, mas você eu chamo no dedinho. Eu tô chamado, cheio de saudade, mas vou te mandar recado. E tá rolando baile, mais de 99 eu pago. Piloto vai ver nossas cenas quentes no carro. Marquinhos! Mas ela vem, saculejando a raba na frente do seu neném. Ela tá dona braba, mas eu vou te dar meu bem. Só botar dona meu bem. Começou, papai! Mas ela vem, saculejando a raba. Vai, vai! Aí, ó! Bota dona braba, mas eu vou te dar meu bem. Só botar dona meu bem. Só botar dona meu bem. Vai! Vai! Chama, chama! Eu acho lindo, bebê! Se é porrozeiro da pisada, hein? Leônidas! Começou! Marquinhos, vai! Galera curtindo no Facebook, o Roseiro da Pisada Oficial. Minha galera do Ceará, galera da churrascaria do Tião. Bora, vamos curtir, viu? Galera que tá curtindo aí no Facebook e também galera curtindo aí no YouTube. Canal Atomix Som e Luz, meu parceiro Guido. Ei, chama papai, vai! Vamos curtir, viu? Puxa, bebê! Puxa e vai! Para não, menino! Vai! Céu Roseiros da pisada vivo! Chama na bota! Vamos, X! Você não, e me quer mais. E nada que eu diga para te fazer voltar atrás. O errado sou eu. É o que, Marquinhos? O vacilo foi meu. E como é que eu perco o amor da minha vida, meu Deus? E quero ir embora, eu deixo. Mas antes me dá só mais um mês. E quero ir embora, eu deixo. Mas antes me dá só mais um mês. E quero ir embora, eu deixo. Mas antes me dá só mais um mês. E quero ir embora, eu deixo. Mas antes me dá só mais um mês. Só mais um beijo, beijo. Me dá só mais um beijo, beijo. É o quê? Bora esquentar isso aqui, menino. Esquenta, vai. Marquinhos. Vamos esquentar, Marquinhos, vamos esquentar. O Roseiro da pisada, papai. Começou, menino. Leônidas. Céu, viu? Bora, Xandão. Começou, viu? Agora diferente você não. O que mais? E nada que eu diga vai te fazer voltar atrás. Vacilo foi meu. E como é que eu perco o amor da minha vida, meu Deus? Quero ir embora, eu deixo. Mas antes me dá só mais um beijo. E quero ir embora, eu deixo. Mas antes não deixo não, viu? E quero ir embora, eu deixo. Mas antes me dá só mais um beijo. E quero ir embora, eu deixo. Mas antes, me dá só mais um beijo. Só mais um beijo. Beijo. Me dá
aguenta só mais. Beijo, beijo. Chama aí, rebenta, bebê. Meu parceiro Chile, safadinho do Piauí. Galera aí da banda, aí ó, tá curtindo lá, viu? Chama, papai. Deixa eu levar. Vamos lá. Galera curtindo aí, ó. Eita, bebê. Tá gostando, né? Vai, Xandão. Tô ouvindo, menino. Já começou, vai, Xandão. Se ouviu? Bora sim. Rocha aí, meu parceiro, vida. Bota, vai. Sim, vai. E tá falando com a da vela, tava me chamando pra gente se divertir, pra gente fazer um plano. Tá ligado aqui, o velho tá aqui com a pressão. Hoje eu quero. Pode marcar, viu? Marca aí, bebê! Vai! Se ao vivo, hein? Chama! Tô ouvindo, parceiro Vida! Esse é o horário! Se ao vivo! Chama meu parceiro Fernando! Chama aí, vai! Chama! Tô ouvindo, menino! Bagulho, viu? Chama! Sete roseiros da pisada, viu? Chama, bebê! Ouviu? O roseiro da pisada, chama aí! E tá falando com o da gata, vai me chamando pra gente se divertir, pra gente fazer o plano, tá ligado aqui, o velho. Hoje eu quero tu pelada batendo no meu beijão. Pode marcar, viu? Liga. Vai! Chama Leonidas. Sequência de quê? Vai! E tu bate, joga raba, tu bate, joga raba. Sequência de toma, sequência de rabo, vai. Chama, vai! Se ouvindo, Maravilha! Parceiro já dá séculos, e aí? Chama, papai! Ei, menino! Chama aí! Fala aqui, vai! Tem mais um? Vai! Chama, bebê! Vai curtir, bora sim! Só tá começando, vai dançar, pasta o sofá! Vai! Se é pro Roseiros da pisada, viu? Começou, bebê! Chama aí! Vai! Chama na bota! Vai! Tentar até que eu tentei, mas ainda não tem curso para esqueceres. É saudade, você tem a razão. No final sobrou só eu, você e a solidão. Mas eu tô disposto a tudo, travessa até o mundo. Agarrado na turbina de um avião, a tirar você da cabeça. Porque já desisti do coração. Me ajuda aí, volta pra mim. Se não, você não tem mais vida, bebê. Me ajuda aí, volta pra mim. Se não, você não tem mais vida, vai. Me ajuda aí, volta pra mim. Se não, você não tem mais vida, bebê. Chama na bota, bebê. Se não, seu bebê vai virar um bebê. Vai, arrebenta, viu? Se ouviu? O roseiro da pisada, põe aqui. Bora, chama, bebê. Eu tô ouvindo. Vai. Chama, xará. Vamos, chime. Tentar até que eu tentei. Ainda não tem curso para esqueceres. É saudade, você tinha razão. No fim da sobra, só eu, você e a solidão. Mas eu tô disposto a tudo, travessa até o mundo. Garrado na turbina de um avião, tira você da cabeça. Alguém já desiste no coração. Me ajuda aí, volta pra mim. Se não, você me ajuda, vai. Me ajuda aí, volta pra mim.
vai virar um bebê, me ajuda aí. Fala pra mim, se não seu bebê vai virar um bebê, me ajuda aí. Fala pra mim, se não seu bebê vai virar um bebê, me ajuda aí. Sendo roseiros da pisada, viu? Chama na bota, bebê. Vamos, chance. Chama aí, bebê. Dá um ao vivo pra todo o Brasil. Aí pelo Facebook, por Roseiro da Pisada, pela página Jossi do Tião do Ceará. E no canal YouTube. Aí, pra galera curtir Atomix, som e luz, hein? Chama, chama, chama. Bora! Alô, Bida. Como é que tá aí, menino? Como é que tá aí, menina? Chama de ao vivo. Vem sem medo que hoje vai dar bom. Já chamei a galera, eu já liguei o som. A cerveja tá gelada e as vejinhas a jogar. O zito do vaqueiro, ninguém passa mal. É cachaça e paredão, é cachaça e paredão. As meninas de biquíni, traz de osso. E é cachaça e paredão, é cachaça e paredão. As meninas de biquíni balançar. Fala o sítio, vira no zito do vaqueiro. Tá todo mundo louco, tá todo mundo louco. Fala o sítio, vira no zito do vaqueiro. Roseiros da pisada, vai, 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 Leônidas. Chama na bota, menino. Assim. Eu tô ouvindo pra todo o Brasil. E vem, volume, vem sem medo que hoje vai dar bom. Já chamei a galera, eu já liguei o som. A cerveja tá gelada e as vejinhas tá no grau. Do sítio do vaqueiro, de que passa mal. É cachaça e paredão, é cachaça e paredão. As meninas de biquíni, é o quê? É cachaça e paredão, é cachaça e paredão. As meninas de biquíni balançar. E é no sítio, e é no sítio do vaqueiro. Tá todo mundo louco, tá todo mundo bem. Pra no sítio, e é no sítio, Marquinhos. É o quê, Marquinhos? E é no sítio, e é no sítio do vaqueiro. Essa câmera me vai, chama. Eita, papai, começou, menino. Vai. Obrigado, meus amores, no Facebook. Galera curtindo aí no YouTube, canal Atomix. Bom, Jossi ali do Tião. Lá no Ceará, meus amores, vocês lá do Ceará, curtindo aí, muito obrigado, viu? Vamos junto, vai arrebentar. Roseiros da pisada, ao vivo. Começou, bebê. Eu tô ao vivo aqui, ó. É. Meu parceiro chama nas telas, menino. Vai. Chama aqui, ao vivo. Marquinhos. O coração não sente. Eu tenho jeito de amar bem diferente. O que você não vê é que os outros mentem. Eu tô dizendo a verdade na tua frente. E veja bem, não é maldade. É que só tem mulher bonita na cidade. E eu tô na flor da idade. Melhor se arrepender do que passar vontade. Eu espero que você entenda. E meu amor é pelas quengas. Eu não quero que você... Aí, ó. E meu amor é pelas quengas. Eu sinto tu sentar, eu sinto tu sentar, eu sinto tu sentar assim, ah, é. Eu sinto tu sentar, eu sinto tu sentar, eu sinto tu sentar assim. O quê? Vai, chama, papai. Se é por roseiros da pisada ao vivo, chama a bota, chama. Chama aí, vai. Agora sim. Tô ouvindo, menino. Meu parceiro aqui tá, ah, Marquinhos. Os olhos não vê, o coração não sente. Eu
Eu tenho um jeito de amar bem diferente. O que você não vê é que os outros mentem. Eu tô dizendo a verdade na tua frente. E veja bem, não é maldade. É que só tem mulher bonita na cidade. E eu tô na flor da idade. Ela se arrependendo que passa a vontade. E eu espero que você entenda. E meu amor é pelas quengas. Eu não quero que você se prenda. E meu amor é pelas quengas. Eu sinto tu sentar, eu sinto tu sentar, eu sinto tu sentir assim. Eu sinto tu sentar, eu sinto tu sentar, eu sinto tu sentar. Chama, chama, vai, chama aí. Sendo roseiros da pisada ao vivo. Chama no BTV. Meu parceiro Fernando, chama aí, viu? Alô, Fernandinho, é você, menino. Essa música aqui é pro meu amigo Paulo, é pra você, viu? O meu amor é com você, minha esquenga. Chama Paulo Flor de Lis. Pra você, viu? Patrocinador oficial Flor de Lis. O Roseiro da Pisada sempre. Aí, chama, vai. Chama, bebê. Vai, arrebenta, vai. Fica ligadinho, hein? Beijo, meus amores. Tá curtindo em todo o Brasil. E a galera do Maranhão, tamo junto, hein? Chama aí, vai. Adoro quando você vem me ver. Tanto que sabe me satisfazer. Ô senhorita, essa tua sequência de sentada me excita. Tô te ligando já mais um tempão. Atende logo aí, demora não. Ô bebezinho, quero te ver de novo aqui em casa chapadinha. Chama aí, vai. Do parceiro Vida, produtor moral, viu? Chama, tá junto e misturado com a gente aí, ó. Chama, bebê. Vamos, Chimini, vai. Chama assim. Vamos. Sendo roseiros da pisada, viu? Chama, chama, chama. Vamos, Chimonossá. Facebook, como é que tá a transmissão aí? Transmissão tá como, hein? Chama, bebê. Tá 10. E a galerinha? Adoro quando você vem me ver. Sabe o que sabe me satisfazer. Ô senhorita, essa tua sequência de sentada me excita. Tô te ligando já mais um tempão. Atende logo aí, demora não. Ô bebezinho, quero te ver de novo aqui em casa chapadinha. Bora, papai, chama, vai. Se é porro, zeta pisada, bebê. Chama, Marquinhos. Marquinhos, guitarra. Bora, Chico. Vai, Coxinho, vai. Eu não ouvi. Chama, galera, massa. Roseiros da pisada, ouvindo? Chama, bebê. Começou, menino, vai. Da amiga, vai. Bora. Leônidas, Marquinhos, Guita. Chantinho, chama, chama. Bora, menino, chama mais uma, vai. Arrebenta. Vai, chama, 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 chama. Vai. Você é roseiro da pisada, menino, vai assim. Marquinhos, bora! Vai, chama, chama, bora! Eita, menina, pra pressão! Parceiro Vida, chama aí! Eu já mandei um WhatsApp, chama ela pra tomar um. Hoje vai ter pezinho, eu ligo pra porra nenhum. Pode chamar as amigas que hoje tem o que quiser. Amanhecer na piscina, rodeado de mulher. É o quê? Chandala Cegas, concentrado. Muito bom. Luci, Vanda. Oi, chama. Tô vivo, menino. E a galera do Maranhão. Vamos junto, misturado. Vai. Leônida. Vamos junto, bebê. Rebenta. Vale, vale, gostoso. Vale, vale, gostoso. Vai. Fala, vida. Roseiros da Pisada.
batizada ao vivo. Chama na bota. Eu tô vivo pra todo o Brasil, bebê. Chama aí. Começou, menino. Já mandei um WhatsApp, chama ela pra tomar um. Hoje vai ter pecinho, ligo pra porra nenhum. Pode chamar os amigos que hoje tem o que quiser. Amanhecer na piscina, rodeado de mulher. Vai rolar o quê? Resenha. Xandinho. Se é pro Roseiro da pisada, papai. Chama a bota, vai. Marquinhos, quinta moral. Chama aí, vai. Vale, vale, gostoso, vale, vale, gostoso, vai. Sete roseiros da pisada, ouviu? Começou, Xanã. Ouviu, bebê? Vai. Chama. E aí? Vai pro time. Bora sim. O Chico tem mais sucesso. E aí? Galera do Facebook, como é que tá lá no Facebook? Bora. Chama, chama, chama. É osso. Organiza aí, filho. Bora! É, aí, ó. Olha ela, a filha do papai, vem, só na favela e olha ela, esbajando a sedução, descendo da marota, vai curtir. E olha ela, e olha ela, a filha do papai, vem, só na favela e olha ela, esbajando a sedução, descendo da marota, vai curtir. Valeu, galerinha. Boa noite, Manassá, viu? É o seguinte, queremos agradecer toda a galera curtindo. Cadê a galera do Facebook que estava aqui agora há pouco com a gente? Tá por onde agora? Tá no YouTube? Se caiu, levanta. Churrascaria tá? Tá bombando a churrascaria? Galera da churrascaria Tião. Churrascaria Tião, lá no Ceará. Bota aqui, Facebook Forrozeiro da Pisada. E menino. Galera curtindo lá no Ceará, beijo pra vocês, meus amores. Vocês são demais, vocês são nota 10, nota 1000, viu? Prazer estar com vocês aí pela primeira vez, live, transmitindo ao vivo aqui pela churrascaria do Tião. Eita, galera massa, obrigado, viu? Meu Ceará que eu adoro, viu? Chama, brevemente estamos aí. A partir do mês que vem, setembro, outubro, novembro, estaremos aí Ceará, Piauí e Maranhão, se Deus quiser. Galera, é o seguinte, vamos organizar. E cai o quê?
Cadê o Bida? Alô, Bida. Vem cá, Bida, vem cá, vem. Bida é o menino de ouro aqui, forrozeiro da pisada. Ele estava escondido ali atrás. Bida, é, meu parceiro aqui, ó. Produtor moral. Eita, viu? Produção, aqui é produção, moral. E aí, Bida, como é que tá lá atrás? Você tá, tava só lá na conferência, né? Churrascaria do Tião. Churrascaria do Tião. E forrozeiro da pisada, como é que tá? E o canal no YouTube, Atomix, São e Luiz. Voltou, voltou, deixa eu ver. Voltou? Voltou aqui? Fez forrozeiros, forrozeiros. Fez oficial, forrozeiro da pisada. Coloca aqui na tela que eu vou começar a mandar o abraço pra minha galerinha que tá curtindo aí. O Bida tá ali só atrás na produção, rapaz, esse Bida aí, ó, moral. Galera, é o seguinte, quero agradecer todos os nossos patrocinadores aí. Galera que dá aquela força, né? Dá aquele apoio, acredita na gente e diz, vocês têm talento. Se diz que tem talento, a gente vai, vai além, vai além. A gente continua, né? Dá aquela força, aquele apoio, a gente continua. A gente agradece a todos, a galera que tá curtindo aí, viu? Todo canto, aonde quer que você esteja. Galera, olha aí, tô gostando de ver. Meu amigo Jean Divulgações está aí, aonde? Lá, curtindo aí na área, viu? Ó, tá na área, tá na área. Lá em Porto de Areia, galera aí, ó. Fabiola, alô Fabiola, estamos aqui, viu? Fabiola Modas e meu parceiro Valquito, curtindo lá em Paraisópolis, São Paulo, tá bom? Beijo, Fabiola, beijo, meu amigo Fabiola. É, pá, meu amigo Valquito tá aí, tá curtindo também, viu? A galera da ONG Pro Paraíso, e tá saindo aqui na tela, viu? Aqui do lado tem um QR Code, QR Code aqui do lado, você pode fazer sua doação. Ajude a gente a crescer, ajude a gente a divulgar ainda mais o nosso trabalho. Precisamos de doações, precisamos de ajuda para continuarmos esse trabalho que para nós a gente faz com o maior prazer, tá bom, gente? Maior prazer, cantar música para nós é o quê? Alegria. Estamos muito felizes com isso, tá bom? Agradecemos aqui a produção, essa galera massa desse estúdio maravilhoso, Atomix, Som e Luz, tá bom? Tá aí. Casa de Carnes Paraíso, Paraíso, minha amiga Tati, né? Tá aí a patrocinadora da gente aí, a gente só agradece. Meu amigo Dimas, olha, tá tendo uma promoção agora lá na lanchonete, tá bom? Isso, rapaz, isso mesmo. Meu amigo Dimas aí está fazendo a promoção. Se você for lá agora, se for correndo agora, lá tem promoção seguinte. Tá rolando a live, a galera tá curtindo lá em Paraisópolis. Galera, chega lá, tem a promoção. A partir de R$10, você vai ganhar um brinde, viu? É verdade, é. Vai ganhar um brinde, sabe aonde? Vai passar agora aqui, ó. Bem no cantinho aí, ó. Bem no cantinho, cadê? Vai passar agora. Barraca das Delícias, lá na Rua das Jangadas, viu? Tem promoção. Barraca das Delícias, corra lá. Se você comprar R$10 aí, qualquer mercadoria, viu? Qualquer lanche, você vai ganhar um brinde agora, tá bom? Promoção só hoje. Tá bom? Leva brinde. E olha, é lindo. Eu olhei lá o brinde ontem. Estive lá com meu amigo Dimas. É maravilhoso o brinde, viu? Chama aí, meu amigo Zé. Alô, Zé, Barraca das Delícias. É, rapaz. Alô, Dimas. Bora curtir, bora dançar. Tem mais música aí? Tem. Lanchonete Quero Mais, na rua Ernesto Renan. Galera, tá curtindo lá em peso geral, viu? Chama, bebê. Bora fazer mais umas, bora. Galera da Churrascaria Tião. Galera, quer curtir música aí, viu? Galera, vamos curtir, vamos dançar. Meu amigo Júlio, Júlio Ferreira, curtindo lá em Alagoa Grande, lá na Paraíba. Gente, Júlio é aquele cara que tem um projeto lá, projeto social ajudando muita gente, tá bom? Júlio Ferreira, você tá de parabéns, viu? Qual é a câmera, essa aqui? Essa aqui. Júlio, eu quero dizer para você o seguinte, continue ajudando lá as crianças, os jovens, que eu tô com você. É, a partir do próximo mês, a gente vai estar nessa região aí do Nordeste, e eu quero visitar aí a sua ONG, né? Lá na Paraíba, Lagoa Grande, tá bom? Um abraço, Júlio Ferreira, tamo junto, puxa aí, repertório atualizadíssimo, Xandinho, arrebenta, pra todo o Brasil, bebê, minha galera do Maranhão, tamo junto, vai. Bora sim, bebê, já vou acompanhando meu celular, viu? Louvânia, chama na bota, bebê. Olha, menino, bora curtir. Seu olhar não pega quando a gente se encontra. Você de cabeça se entrega sem querer. Sempre não fala nada, mas eu sei que é conversa. Se quer saber, vou te dizer. Vou tentar beijando na boca que não é sua. Tá amassando o corpo que não é
seu coração é meu. Ele tá no meu lugar, mas o lugar é você. Ele tá no meu lugar, mas ele tá no meu lugar, viu? Ele tá no meu lugar, mas o lugar é você. Por quê? Porque seu coração é meu. Chama. São roseiros da pisada ao vivo. Chama na bota, bebê. Cheirinho do vai. Bora, Fone Veloso. E a galera linda de Paraisópolis curtindo. Chama aí. Bora. Seu olhar não nega quando a gente se encontra. Você de cabeça se entrega sem querer. Sempre não fala nada, mas eu sei que é conversa. Se quer saber, vou te dizer. Você tá beijando uma boca que não é sua. Tá abraçando um corpo que nunca foi seu. Ele tá te iludindo só pra te ver toda nua. Mas na verdade é que você nunca me esqueceu. Ele tá no meu lugar, mas nunca mais eu. Ele tá no meu lugar, mas nunca mais eu. Ele tá no meu lugar, mas nunca mais eu. Por quê? Porque seu coração é meu. Ele tá no meu lugar, mas nunca é o quê, menino? Ele tá no meu lugar, mas nunca mais eu. Ele tá no meu lugar, mas nunca mais eu. Porque seu coração é meu. Roseiros da pisada ao vivo pra todo o Brasil, bebê. Chama aí, vai. Vida, chama meu parceiro Vida. Chama aí, bebê. Vai. É ao vivo, hein. Vai. Em nome de Florilins. Se olhar não nega quando a gente se encontra. Você de cabeça é o quê? Sempre não fala nada, mas eu sei que é conversa. Se quer saber, vou te dizer. Beijando uma boca que não é sua. Tá abraçando um corpo que nunca foi seu. Ele tá te iludindo só pra te ver toda lua. Mas na verdade é que você nunca me esqueceu. Não esqueceu, viu? Ele tá no meu lugar, mas nunca mais eu. Ele tá no meu lugar, mas nunca mais eu. Ele tá no meu lugar, mas nunca. O quê? Porque seu coração é meu. Ele tá no meu lugar, mas nunca mais eu. Ele tá no meu lugar, mas nunca mais eu. Chama, bebê. Rocha, vai. Repita, menino. São roseiros da pisada, viu? Chama a bota, Vânia. Meu parceiro Marquinhos Guita. Tô vivo. Galera da ONG Pro Paraíso. Vamos fazer sua doação aí, viu? QR Code. Aponte seu celular e vai doar, viu? Qualquer doação aí vindo de você, de coração, a gente agradece, tá bom? Só clicar ali, ó. Você aponta o celular, não é isso? Na sua telinha e faz a sua doação, viu? Chama, papai! Oficial Flodilins! Chama que é ao vivo! Meu amigo Zé da Barraca, quero mais! Chama aí! Sei que você não ama mais ninguém. E não quer amar, tá bom do jeito que tá. É o quê? Seu coração tá machucado demais. Não acredita no amor. E vai, aí, ó. Amor, me faça esse favor. Essa guitarrinha mais gostosa do Brasil. Ei, Marquinhos Guitar. Chama, papai. Foga o time. Vai, cara. Vai. Eu tô no estúdio Atomix. Som e luz. Sei que você não ama mais ninguém. Não ama, viu? E não quer amar. Tá bom do jeito que tá. É o quê? Acredita no amor. Eu peço aí. Amor, me faça esse favor.
cantando, viu? Em paz em mim, abraça tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz, prometo te fazer feliz. Vai! Eu quero sair, ó. Seu cara aí. Ai, menina. Amor, assim, esse peito, bem, e dá uma chance pra mim. Em vez de mim, aniverse, viu? Aposta tudo. E te fazer feliz, prometo te fazer feliz. Em vez de mim, aposta tudo em mim. Aposta, viu? Eu prometo te fazer. Ser feliz. De tanto apanhar, cansou, viu? Agora eu peço, investe em mim. Vai dar certo agora. Chama, bebê. Chama e vai. Xandinho, cadê você, Xandão? Pense no menino, viu? É o Xandão, arrebenta. Borrozeira pisada ao vivo. Chama em nome de Flor de Lis. A loja patrocinadora oficial Forrozeiro da Pisada. Bora, chama, chama. Meu amigo Daniel, locutor de São Bernardo do Maranhão. Chama que ouviu. Bora, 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 chama, chama. Bora sim. ONG Pro Paraíso. Meu parceiro Valquita, alô Fabiola. Panela da cintura, vem. Minha namorada, se tu se agarrar com o ré, garoto, não falta nada. Então a montar no cavalo que hoje vai ser pressão. Simbora beber um dreia dentro do meu caminhão. Eu quero dreia, assim. Mas ela fica chapada, ela fica chapada. Aí empinando rapidão, desse jeito vai se acabar. Ela fica chapada, ela fica chapada. Aí empinando rapidão. Mas ela ficou chapada, ela ficou chapada. Empinando o rabetão, desse jeito vai se acabar. Ela ficou chapada, ela ficou chapada. Empinando o rabetão, desse jeito vai se acabar. Vai, chama. São porrozeiros da pisada ao vivo. Meu amigo Paulo Farias, organizador da churrascaria do Tião. Paulo Farias, lá do Ceará, viu? Transmissão tá ao vivo. Manda aí. Quase 50 mil visualizações. Para, vai. Parela na cintura, fila do terceiro. Minha namorada, se não se agarrar com o ré, garoto, não falta nada. Então vamos montar no cavalo que hoje vai ser pressão. Simbora beber um traia dentro do meu caminhão. É o que vai. Mas ela ficou chapada, ela ficou chapada. Empinando o rabetão, desse jeito vai se acabar. Ela ficou chapada, ela ficou chapada. Empinando o rabetão, o quê? Mas ela ficou chapada, ela ficou chapada. Empinando o rabetão, desse jeito. Mas ela ficou chapada, ela ficou chapada. Empinando o rabetão, desse jeito vai se acabar. Vai, chama. Sendo roseiros da pisada ao vivo. De Paraisópolis pra todo o Brasil. Meu Maranhão, tamo junto, viu? Chegando lá, tamo chegando, Maranhão. Chama já as divulgações, bebê. Bora. Minha parceira Ellen. Alô, Ellen, divulgação estrutura Maranhão. Juninho Play, Giovanni, meu parceiro Paulo. Chama. Bora. Eita, menina, chama. Se ouviu. Parceiro Dimas, Barraca das Delícias. Chama. Chama aí que é o vivo. Rebenta. Nós. Para de se enganar. Para de se machucar. Tá quebrando cabeça. Admite aí. Tá com saudade. Saudade de mim, saudade do meu beijo. E esse teu namoro tá ficando feio. Volta aqui pro seu nego, volta pra mim, vai. E esse teu namoro tá ficando feio. Deixa logo esse sujeito e volta aqui pro
negro. A cidade inteira tá dizendo que tu ainda me ama, tu ainda me ama. A cidade inteira tá dizendo que volta pra minha cama. Então por que tu se engana? Vai. Meu parceiro Maxwell. Alô, Carliene. Galera aí, ó. Da banda L Cruz, Paixão Fatal lá do Piauí. Meu parceiro Chinem Safadinho. Tá ligadinho lá, né? Lá no Piauí, viu? Chama. Bora, papai. Tamo junto. Assim, ó. E esse teu namoro tá ficando feio. Deixa logo esse sujeito e volta aqui pro teu nego. Deixa lá que esse sujeito e volta aqui pro seu nego. A cidade inteira tá dizendo que tu ainda me ama, e tu ainda me ama. A cidade inteira tá dizendo que volta pra minha cama, então por que tu se engana? Parceira Gigi, Elose Rosa. Galera curtindo aí, ó. Galera da Flor de Lis, patrocinador oficial Forrozeira da Pisada, lá em Paraisópolis, tá bom? Chama, bebê, vai! Eu tô ao vivo! Ao vivo pra todo o Brasil. Alô, meu Brasil, chama! Vai, Marquinhos Guitar! Tem mais um, bebê! Mais uma live show! Chama aí, vai! Rebolou pro pai, me chamou de amor. E ela sentou e gostou. Rebolou pro pai, me chamou de amor. E ela sentou e gostou. Rebolou pro pai, o quê? Vai! Chama, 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 vai! Sendo roseiros da pisada, viu? Meu parceiro Leônidas! Cadê você, Leônidas? Rapaz, tá se acabando aqui, ó. Se acaba, Leônidas. Chama, papai! Chama aí, chama, chama, chama. E ela sentou e gostou, ficou e gostou. Rebolou pro pai, me chamou de amor. E ela sentou e gostou, ficou e gostou. Rebolou pro pai, o que? Vai! Ela sentou e gostou. Rebolou pro pai, me chamou de amor. E ela sentou e gostou. Pisada, filho! O Roseiro da Pisada, meu papai, chama aí! Repita, menino! Vai! Seu filho! Vai! Chama, chama, chama! Em nome de Flor de Lis, pra todo o Brasil, chama! Meu parceiro Vida, chama aí! Produtor Moral, tá aí! Como é que tá? O Roseiro da Pisada oficial tá como aí? Não caiu, né? Gente, se cair, fala! Segura um pouquinho, Xanão. Segura, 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 segura. Eu quero dizer o seguinte, gente. Forrozeiro da Pisada, a gente tem o maior prazer fazer essa música, esse som. Levar a música pra vocês, tá bom? Tocar no show. A gente sobe no palco, faz alegria pra todo mundo com o maior prazer, tá bom, gente? Tá bom? Tá legal? Mas é o seguinte, vocês podem contribuir. Qual é a câmera que eu tô? Essa? A câmera 1. Olha, eu quero dizer o seguinte. Você pode ajudar o nosso projeto, pode ajudar a nossa banda
a continuar com esse trabalho maravilhoso, levando música, levando alegria para vocês, tá bom? Basta você pegar o seu celularzinho assim, ó, facilmente. Você pega o celular, tá bom? Pega o celular, rapidinho aí. Já já tem música, hein? Ô Xanão, prepara o repertório, daqui a pouquinho aí. Esse menino é de ouro, filma ele, olha aí, olha a cara dele, olha lá. Tecladista moral, forrozeiro da pisada, tecladista moral. Pense, esse aqui é o Leônidas, forrozeiro da pisada, viu? Isso aqui é back vocal, nossa amiga Vânia Azevedo. E ele, Marquinhos Guita. Eita, Marquinhos Guita. Já apresentei todo mundo, agora vamos falar aqui, gente. Ó, você pega o seu celular, viu? Pega o celular, aponta aqui na sua telinha. Aponta no QR Code, tá aqui, tô apontando aqui. Aponta no QR Code, faz uma doação pra gente, tá? Faz aí, doa qualquer valor, tá? Faz a sua doaçãozinha aí pra você ajudar o nosso projeto. Pra gente continuar aqui nessa luta, comprando os equipamentos, se organizando bonitinho pra fazer um trabalho de qualidade pra vocês. A banda em novembro, ô Leônidas, em novembro faz um ano, viu? Um ano só, um ano. Vocês acreditam? Um ano de existência a banda vai fazer em novembro. Falo pra vocês, toda sinceridade, meu amigo Leônidas, eu e Leônidas aqui na parceria, meu irmão, meu parceiro, meu brother, né? Meu empresário, tamo junto e misturado sempre. É ou não é, Leônidas? Tamo junto, meu amigo, porque deve é, papai. Aqui a açougueira é tudo, viu? O cara é moral. Você mostra aqui no QR Code e faz a sua doação, tá bom, gente? Não custa nada. Faz a doação, ajuda o nosso trabalho, que é muito importante. A galera que está curtindo aí no Ceará, mais de 800 mil visualizações lá na página Churrascaria do Tião, agora lá no Ceará. Galera do Ceará, beijo para vocês, viu? Estão de parabéns. Galera do Maranhão, aqui do outro lado, Facebook da banda. Meu amigo Tássio Caldas. Diego Lima, galera aí curtindo aí, viu? Rapaz, aí, com certeza, galera de Porto de Areia. Galera lá de Porto de Areia, meu Porto de Areia, nosso lugar, a nossa comunidade linda aí, maravilhosa, lá no Porto de Areia, Maranhão, menino. Minha tutóia, mês que vem, tamo lá, com certeza, viu? Galera curtindo em Paraisópolis, galera em todo o Brasil, forrozeiro da prisada é pra vocês. Vamos doar, vamos lá, pode clicar aí, ó, joga lá, aponta o celular, a câmera do seu telefone, você vai doar. Ô, Marcinho, quais são os valores aí, ô Marcinho? 25, ô, meu parceiro Bida, o nosso produtor moral tá escondido ali. 25,50, né? Você pode fazer a doação aí. A partir de R$25 você faz a doação, tá bom? Você vai ajudar a gente continuar com esse projeto. O meu amigo Jesus, ele tá lá ligadinho aí, tá acompanhando as doações. Você que doar agora, eu vou falar o seu nome aqui, já já na live. Vai sair para toda a galera que está curtindo aí a live da banda Forrozeiro da Pisada. Basta doar, viu? Vamos falar seu nome aqui, ó. Não precisa. Se você não quiser que a gente fale seu nome, não tem problema. Doe de coração, nos ajude a continuar com esse trabalho. Eu faço com o maior carinho, o maior prazer para vocês. Tá bom? Em nome de Casa de Carnes Paraíso, Mais Dentes, também, ó. Drogaria e Perfumaria MTN. Lanchonete Quero Mais, meu amigo Zé. Tá bom? Galera que está aí, ó. Ali tá o quadrinho ali, ó. ONG Pro Paraíso, tá bom? Se tiver doações em alimentos, serão todos doados aí pra ONG Pro Paraíso, meu amigo Valquito e minha amiga Fabiola, né, lá em Paraisópolis, tá bom? Doações aí pra Paraisópolis que precisa nessa onda, né, gente? Nessa onda de vírus que tá complicando todo o Brasil, todo mundo, e a gente quer ajudar com certeza. Tá bom, meu amigo Dimas? Tem promoção. A partir de agora, você comprando R$10 aí em qualquer mercadoria, qualquer produto, qualquer lanche, aí na Barraca das Delícias, você ganha um brinde agora. Corra lá. Bora, Dimas! Puxa, Xanão! Arrebenta, viu? Leônidas, galera que quer curtir forró. Fabiola Modas! Chama! Minha galera de Água Doce do Maranhão, meu parceiro Denildo Machado, tá curtindo lá em Cajazeiras, no Maranhão. Denildo, um abraço pra você, viu? Alô, Carliene, alô, Maxwell, Asuel. Tamo junto. Puxa o salinho de novo. Só vai. Chama. Esse menino toca demais, viu, gente? Aí toca, menino. Vai, Xanã. Ei!
chama aí. Vai, menino. Eu adoro esse solo, gente. Sou apaixonado, viu? Chatinho. Fala assim. É isso que eu tô te falando, viu? Repertório novo. E a gente aqui só daquele jeitinho. Puxa, bebê. Chama aí, menino, vai. Não trava. Eu quero que depois aí, galera curtindo aí em todo o canto do Brasil. E eu aqui, mandando um alô, mandando um alô. Boêmios do forró, galera curtindo aí, viu? Bora, bebê, chama. Já já tem mais alô. Você que tá mandando mensagem aqui, ó. Já já tem mais alô. Chega o fim de semana, vou ligar meu paredão. Vou me dar as ovinhas pra curtir. Chega o fim de semana, vou ligar meu paredão. Vou me dar as ovinhas pra ficar no ramentão. E preste atenção, novinha, no que eu vou dizer. E preste atenção, novinha, no que eu vou falar. Fica aqui, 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 fica. Se é o filho, bebê! Porrozeiro da pisada, menino! Galera, daqui a pouquinho tem mais alô, viu? Chama, chama! Mas sim, em nome de Flor de Lis! É que fim de semana, vou ligar meu paredão. Vou pintar as ovinhas pra ficar no rabetão. É que fim de semana, vou ligar meu paredão. Vou pintar as ovinhas pra ficar. Preste atenção, novinha, no que eu vou dizer. E preste atenção, ok? Fica, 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 fazendo no chão. Fica, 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 com a lambida. Fica, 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 fazendo no chão. Fica, fica, vai! Minha parceira Gigi. Minha parceira Zé Rosa. Alô, Paulo, alô, Fran. Tamo junto e misturado. Minha galera linda, vamos curtir. Estúdio, meu parceiro Adriano. A Estúdio, meu parceiro Raimundo, lá em Tutóia do Maranhão. Chama! Bora! Chama mais uma janela. Chama aí, menino! Passinho! Bora! Chama, chama! Bora, curtinho, bebê! Achei lindo, viu? Alô, Vânia, cadê você, Vânia? Já vou fazer uma pisada e vou mostrar para vocês como é que se faz, Marquinhos. E vai descendo até o chão, vai rodando rapidão. A som é o que, menino? Sou por roseiro na pisada e vou mostrar para vocês como é que se faz. E vai jogando rapidão. Aí, menino. A som do paredão. Vida rapidão. Joga ele no chão. Vida rapidão. Joga ele no chão. Vai. Vida rapidão. Joga aí no chão, vai. E pelo rabetão. Joga, joga. Tô vendo o que? Tô vendo o sol. Tô vendo o mec. Tô vendo o mec. E não é assim. Vai, chama. Tô vendo o que? Tô vendo o sol. Tô vendo o mec. Tô vendo. E não é assim. Vai. E pelo rabetão. Joga aí no chão. E pelo rabetão. Joga aí no chão. E pelo rabetão. Joga aí no chão. E pelo rabetão. Joga, joga. Vai. Roseiros da pisada, viu? Chama na volta, bebê. Se eu me macho, vai. Vamos. Galera, curtindo em todo o Brasil, viu? Rapaz, aí. Bora, bebê. Chama, Xaná, não para. Se é com o Roseiro da pisada, viu? Chama, Xaná. Alô, Marquinhos Guita, cadê você, bebê? Esse é moral. Vai! Esse aí é moral, viu? Era o guitarrista. Era o guitarrista. Tu sem preconceito, eu peguei. Acha que é desse jeito, tu vai me enganar.
cara de sensa, você não vai me rolar. O velho aqui é quem conhece várias andadas, sabe que tu experiente na hora. Acha que é desse jeito, tu vai me enganar. Mas é uma cara de sensa, você não vai me rolar. O velho aqui é quem conhece várias andadas, sabe que e na hora de dançar tenda. É o que, menino? Cheio, juro que eu nunca aceitei. Chadinho! Bota tira e empurra e caixa, mas a ceba. Bota! Bota tira e empurra e caixa. Bota tira e empurra e caixa, viu? Cadê você, Vânia? Bota, Xandão. Bota ela agora, vai! Aí! Vai! Sérgio Roseiros da pisada, viu? Essa mulher sei não, viu? Acho que o Rosé da pisada, papai, é original. Eita! Acha que é desse jeito, tu vai me enganar. Mas é tua cara de sossa, você não vai me enganar. O velho aqui é quem te conhece várias andadas, sabe que e na hora de dançar nada. Acha que é desse jeito, tu vai me enganar. Mas é tua cara de sossa, você não vai me enganar. O velho aqui é quem conhece várias andadas, sabe que na hora de nossa tenda. Eu quero é ver, viu? Você pensa que eu já dei. E a galerinha curtindo lá em Massaranduba. Galera de Porto de Areia, Massaranduba. Minha tutora no Maranhão, alô Flávia Souza. Chama, chama, chama. Servida. Vai. Alô, vida. Chama aí. Sérgio Roseiros da pisada, viu? Dá tempo de fazer a sua doação, viu? Vamos fazer a sua doação aí, ó. Aponte seu celular no QR Code. Chama, papai. Chama aí. Lá do Facebook. Abraço, meus amores, aí. Roseiros da pisada. Você curtindo a churrascaria do Chão, a página oficial do Ceará. Divulgador oficial por Rosé da Pisada lá no Ceará, a página churrascaria do Chão. Galera tá curtindo, tá em massa lá, ó. Meu Deus do céu. Olha aí, gente. Churrascaria do Chão bombando lá no Ceará. Churrascaria do Chão, essa é a página oficial aí divulgando o Rosé da Pisada agora, nesse exato momento. Deixa eu me ver. Alô, meu amigo. Aí, rapaz. Galera curtindo aí, rapaz. Olha. Com certeza, meu amigo Paulo Farias. Alô, Paulo Farias. Esse é o cara que divulga Forrozeiro da Pisada lá no Ceará. Tá bom? Em peso geral. Vai chegar em quantas visualizações aí, Paulo? Manda aí, Paulo. Manda, vai. Já tá bombando a página lá, viu? Churrascaria do Chão, um abraço pra vocês. Galera do meu Piauí, meu parceiro aí da banda L Cruz e Paixão Fatal. Tá bom? Galera curtindo lá, né? Carliene, alô, Asuel, meu parceiro Asuel. Gente boa essa galera, viu, gente? Lá do Piauí. Galera lá do Piauí, rapaz. L Cruz do Piauí, curtindo. Galera de Piripiri, rapaz. Ô, coisa boa, viu? Eita, menino, vai curtir. Vamos lá. Tem mais sucesso, papai. Vai. Daqui a pouquinho tem. Para. Chama, chama. Daqui a pouquinho tem repertório novo, chama. Daqui a pouquinho, viu? Chama, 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 vai. Marquinhos, é que só uma venda danda, novinha senta, senta, vai, chama, senta, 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 é que só uma venda danda, novinha senta, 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 senta. E a meu DJ tá tomando a novinha, se prepara, fala com o velho do tal e a novinha. É meu DJ tá tomando a novinha, se prepara, fala com o velho do tal e a novinha. É que o seu link na venda aguenta, novinha, senta, senta, vai, chama. Ela senta, senta, vai, chama. Ela senta, ei, folha. É que o seu link na venda aguenta, novinha, senta, senta, vai, chama. Ela senta, senta. Senta, senta, aí, bora! Vai, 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 vai! Xandinho!
mãos. Repita, papai. Chama, meu. Senhor, vai. Bom, viu? Obrigado, cameraman. Pega esse homem que da vida não aguenta. Novinha, senta, senta. Acenta, senta. Bora, senta. Acenta, senta. E a meu DJ tá tomando a novinha, se prepara para o já tá lutado e a novinha. É meu DJ tá tomando a novinha, se prepara para o já tá lutado e a novinha. É com esse amigo que novinha não aguenta. Novinha, senta, senta. Ela senta, senta. Ela senta, senta. Aí! É com esse amigo que novinha não aguenta. Novinha, senta, senta. Senta, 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 senta. Bora, sim, bora, papai. Chama aí. Bora. Chama aí, arrebenta. Se é pro roseiros da pisada. Vai, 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 vai. Chama, chama, chama. Meu parceiro, vida. Tamo junto, missionário, bebê. Obrigado, viu, vida. Tamo junto, viu. Chama, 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 chama. Vai. É o quê? Marquinhos Guita! O que, menino? Não dança nada, rapaz! Chama! Obrigado, meus amores! Tamo junto, live show! Vai, vai, pra todo o Brasil, viu? Alô, galerinha do Maranhão! Alô, Nádia! Nádia! Curtindo! Segunda peça louca, e no palco de dançando nada, porra toda! E o mundo de outro quando ela dança, todo mundo cornetão, o quê? Chegando a dança louca, indo para de dançar, donada a porra toda, e um de outro patamar. Quando ela dança, todo mundo bada, bota o cornetão. Vai chamar. Sendo roseiros da pisada, ao vivo. Roseiro da pisada, papai. Marquinhos Guita. Chama, vai. Arrebenta, bebê. Chama aí. Deus salve, vai Marquinhos, chama papai, bora fora. Chega na peça louca, indo para de dançar, donada porra toda, vivo um de outro patamar. Quando ela dança, todo mundo bala, bota o gonetão. Chega na peça louca, indo para de dançar, donada porra toda, vivo um de outro patamar. Quando ela dança, todo mundo bala, bota o gonetão. Fala, Vânia! Chama aí, bebê! Se é por roseiros da pisada, viu? Chama, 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 chama! Vai, chama assim, vai! Eu tô ouvindo! Se é Marquinhos Guita! Chama, bebê! Se é por roseiros da pisada, hein? Vai! Puxa mais um, Chanel! Puxa aquela lá! Cê não viu? Deixa eu procurar, vai! Falou que ia ligar e não ligou. E logo da sua vida era eu. Prometeu me amar e não me amou. Aí ó, apareceu você. É profissional na arte de fazer sofrer. E o pior é que eu não sei dizer não pra você. Me ajuda a aprender a te esquecer. Para de mentir pra mim, para de mentir pra mim. Eu tava sendo uma ilusão. E para de mentir pra mim, para de mentir pra mim, e para de mentir pra mim. Eu tava sendo uma ilusão. Chama papai, vai. Marquinhos, Marquinhos Guita, Leônidas da percussão. O nome dela é o quê? Chama, vem colocar, vai. Chama aí. Alô, Vânia. Meu parceiro chama nas teclas. Você é moral, papai, vai. Assim. Falou que ia ligar e não ligou. Que o lobby da sua vida era eu. Prometeu me amar e não me amou. Só fez amor e desapareceu.
Esse cara que vai nascer. E quando o papa cama,
se amarra na pegada do galanchador. E comigo é só fazer, não existe amor. Vai, chama. Eita, papai, quase não sai, viu? Chama na bota, bebê. E aí, Gui? Chama macio. Fala, papai. Eu tô no estúdio Moral Atomix, som e luz. Chama, papai. Aí, ó. Só me procura quando tá acontecendo. Fica molhadinha quando beijo meu peito. Fica alucinada quando te deixo nua. E quando chega em casa, abraça seu marido. Fala bem baixinho no ouvido. Liga essa aí, ó. Toda sua mentirosa. Assume pra esse cara que vai na sua vida. E quando tá pra cama, você deseja ele. Aí, menina. Mentirosa, viu? Aí, papá, mentirosa, assume pra esse cara que eu mereço. E quando vai pra cama, você deseja ele. E se amarra na pegada do relaxador. E comigo é só prazer, não existe amor. Bora, menino, e aí? Chama, arrebenta, viu? Como é que tá a transmissão no Face? Chama. Sei não, viu? Chama, menino. É o que, Leônidas? Bora, galerinha, deixa eu fazer o seguinte aqui, ó. Leônidas, o nosso parceiro. Estamos dizendo o seguinte: dá tempo de fazer doação. E dá tempo, tá? Quanto tempo temos de live já? Quanto tempo? Já estamos quanto tempo no ar aí, menino? Quase 2 horas já no ar. Rapaz, passa rápido demais, hein? Que é isso? Quase 2 horas no ar. Eu quero lembrar o seguinte, mandar um alô especial a toda a galera curtindo, toda a galera que está marcando presença aí. Olha, tem muita gente que a gente... Não dá para a gente mandar um alô para todo mundo aqui, né? Não dá. Como é que está a transmissão no Facebook aí da banda Forrozeiros? Tá como? Tá bacana? Tá top. Galera, é o seguinte, se você não estiver chegando a transmissão aí na sua casa, manda um toquezinho aí para nós, a gente organiza na hora, porque aqui o estúdio é massa, gente. Vocês precisam ver como é que é isso aqui, viu? Coisa de, rapaz, coisa massa mesmo, profissional, viu? Galera, é o seguinte, lembrar que ainda dá tempo você fazer sua doação aí, aponte o celular aqui na sua telinha, QR Code tá aqui, da banda, viu? Você pode doar diretamente para nós, para fazer aquela, dar aquela força, dar aquele apoio, né? Pra gente fazer e continuar esse trabalho mostrando para vocês aí, tá bom? As lives não vai acabar. A gente vai continuar fazendo as lives aí. E brevemente estaremos aqui no estúdio com grandes programações aí para vocês. Sempre mostrando aí. Ó, vamos organizar um DVD, viu? É ou não é, Guida? Bida Produções e Evento Bida, viu? Esse é moral. Chama aí, bebê. Galera aí da Flor de Lis, patrocinador oficial aí da Forrozeiros da Pisada. Mas não é costureira, menino. Ateliê Amistosa, gente, Ateliê Amistosa é que fez as roupas aí dos dançarinos da banda, tá bom? Os dançarinos da banda que hoje era para estar aqui com a gente, mas ainda estamos seguindo protocolos, não é isso? Estamos seguindo protocolos e o estúdio não pôde receber aqui, não pôde estar todo mundo aqui, falta os dançarinos. É o Leônidas. Faltou os dançarinos da banda aqui, viu? Tá bom? Mas Ateliê Amistosa, lá em Paraisópolis, com certeza, que tá dando aquela força aí, que fez aí o figurino completo aí dos dançarinos, tá bom? Galera do meu Maranhão, galera de Paraisópolis, galera lá de São Paulo, eu quero agradecer todos os patrocinadores aí, tá bom? Casa de Carnes Paraíso, na pessoa da minha amiga Tati, essa é moral. Mais Dentes, meu amigo Daniel, tá bom? Minha amiga Dani. É, Drogaria Perfumaria MTN, tá bom, gente? É, Bar e Restaurante Cearense, também aí apoiou, tá bom? É, Barraca das Delícias, Lanchonete Quero Mais, quem mais aí? Deixa eu ver. Opa, muito bem. Galera que deu aquele apoio, deu aquela força. ONG Pro Paraíso, viu? Os alimentos que recebemos aqui na live vai ser todos doados aí para ONG Pro Paraíso, tá bom? Hortifruti Santiago e também a Fabiola Modas, patrocinador oficial Flor de Lis, minha amiga Vânia, minha amiga, né, Gigi tá aí, né? Meu amigo Zé Rosa, minha amiga,
Amiga Vânia que tá aí com certeza curtindo aquela... Ah, pai, com certeza, né? Isso, aí, ó. Tá só mandando um alô, viu? Galera lá de Tutóia no Maranhão, pai. Porto de Areia. Galera lá do Paxicá, galera lá do Comum. É muita gente, é muita gente. Minha amiga Rosa, comadre Rosa lá do Barro Duro. Comadre Franquim, né? Tá curtindo. Cadê? Cadê? Isso. Tudo bom. Bora, Fran. Bora, Paulo, aí da Flor de Lis. Rebenta, menino, bora. Meu amigo Assuel, Carlene, meu parceiro Hamilton, da drogaria, não, rapaz, isso, tá com nós, junto e misturado aí, alô Hamilton, meu amigo Júlio, da Casa de Carnes Paraíso, tá curtindo com nós, viu, bota o X, o Roseiro da Pisadela, chama. Essa aqui é no do Rio e todo mundo vai gostar. Tá mais rota mesmo pra tocar no celular. Vai fazer diferente, vai fazer explosão. Quando o chão toca o quê? Essa aqui é no do Rio e todo mundo vai gostar. Tocar mais rota mesmo pra tocar no celular. Vai fazer diferente, vai fazer explosão. Quando for roseiro, toca o quê, menino? Vai, chama bebê, seu vivaço. Meus amores, estão curtindo com nós. Chama, vai. Boa, chama aí. Boa. Mais dentes. Tamo junto, viu? Boa. Tamo junto, bebê. Vai com chifra. Aí, ó. Galera com o Gimini. Toca o forrozeiro aí, vai. Chama. Seu filho, chama aí. Em nome de Flor de Lis. Clínica, odontológica mais dentes, meu parceiro Daniel. Tamo junto. Chama, chama, chama. Vamos, Gimini. Seu forrozeiro nos dá pisada, viu? Tá curtindo aí no Facebook, Forrozeiro da Pisada, Churrascaria do Tião e no YouTube, aí no Atomix Som e Luz. Compartilha, vamos lá, vai. Bora, viu? E é isso, mano. Apaixonada. E quando entra no banheiro, manda potinha chavada. Não quero se comer pra você não se arrepender. Porque sou eu que garante a sua noite de prazer. Vão ver no cinema comigo é cama. E diz como é que se é comer essa tia, minha malandra. E diz como é. Gil Produções e Eventos. Alô, Gil! Galera do Forró do Lagoa, lá em Paraisópolis. Gil Produções, Fazenda Santa Pasta. Chama aí. E só quando eu boto com ele, tá me deixando apaixonada. E quando entra no banheiro, manda a botinha safada. Não canse com ele, pra você não se arrepender. Sou eu quem garante o que, mano?
a sua mente de prazer. Ele é cinema, comigo é cama, e diz como é que se... Com ele é santinho, ou minha malandra, e diz o que, menino, vai? Com ele é cinema, comigo é cama, e diz como é que se... Com ele é santinho, ou minha malandra, e diz como é que se ama. Prontinhos pra descer, menino, vai. Eu tô aqui, ó. Transmissão. É o quê? Transmissão ao vivo pra todo o Brasil, viu? Marquinhos Guita, chama papai. Eita! Puxa, Xanã. Bom, dá tempo pra fazer sua doação, viu? Vamos fazer sua doação aí. Puxa, bebê. Deixa não. Essa música é linda, viu? Chama. Eu acho lindo, bebê. Chama. E a galera da churrascaria do Tião. Galera do Ceará, curtindo, bebê. É mais linda da comunidade. E os maloca pira vendo lá passar. É mais minha, mas andar não sabe. Vai dar certo, eu vou chegar e vou falar pra ela. Eu não tenho nada mais, o que tiver é dela. E faço os corre louco e nada vai faltar. Só deixa eu explicar, eu quero chegar. Deixa eu amar você, deixa eu beijar você. Ser feliz pra sempre, aí Vânia, bora sim. Deixa eu amar você, deixa eu beijar você. Ser feliz pra sempre é o risco que você vai correr. Bora sim, bora papá. Imagem tá ok. E o áudio? Chama. Meu parceiro Vida. E aí, Vida? Fala aí, bebê. Chama esse ao vivo. Menino. Chama, vai. Assim. Bora, menino. É mais linda na comunidade. E os maloca pira vendo lá passar. É uma geninha, mas ainda não sabe. E hoje vai dar certo, eu duvido. Aí, vou falar pra ela. Eu não tenho nada mais, o que tiver é dela. E faço os corrilos que nada vai faltar. Só deixa eu explicar quando eu quero chegar. Deixa eu amar você, deixa eu pegar você. Aí o quê? Vai, Marquinhos. Ser feliz pra sempre é o risco que você vai correr. Deixa eu amar você, deixa eu beijar. Ok, menino? Ser feliz pra sempre é um risco que você vai correr. Chama aí, rola. E aí? Alô, Marcinho. Tá ok? Tá ok? Facebook da banda, vou botar. Não caiu. Continua bom. Show, papai. Arrebenta, viu? Tô achando lindo, viu, mano? Back vocal moral. Bora, Marquinhos, Ita! É o quê? A sua boca tá falando amor pra ele. Mas o seu coração sabe que é mentira. Do lado dele você não tem sensações. Mas ele vive já dá um frio na barriga. Vamos mostrar que isso não é amor. Vem aí, ó. Fique com ele pra manter ele status. Por mim tudo bem, eu corro esse risco. Na rua com ele, na cama comigo. Eu aceito ser amor proibido. Na rua com ele, na cama comigo. Por mim tudo bem, eu corro esse risco. Na rua é o que, Marquinhos? Eu aceito ser amor proibido. Na rua com ele, na cama comigo. E é o seu desastre, eu a razão do seu libido. Chama aí, bebê, vai. Se ao vivo, papai. Chama, chama, chama. Que é isso, hein? Tô aqui pra todo o Brasil. Porrozeiro da pisada. Chama. Bora, Marcinho. Chama que é ao vivo. Em nome de Flávio Liz. Ao vivo. Eu...
parceiro Paulo, você é moral, viu? Parceiro Paulo é moral. Flor de Lis sempre dando aquela força total pra banda Forrozeiro da Pisada. A gente só tem a agradecer. Gente, já estamos. Quanto tempo ainda tem? Quanto tempo ainda tem de live? 20 minutinhos, né? Você vê, só tem que agradecer todos os nossos patrocinadores. Eu quero ver aqui os comentários. Cadê os comentários aqui, ó? Na tela. Na telinha. O povo assistindo aí em toda a região, rapaz. Ué, coisa boa. Galera do Boêmios do Forró, meu amigo, que tá curtindo aí com nós aí, deixa eu ver. Ué. Careca, alô, carequinha. Meu amigo, Anderson Live. Rapaz, o Anderson Live. Curtindo lá em Tutuá do Maranhão, viu? Aí. Ellen Divulgações, menina moral. Com certeza. O Anderson Livinho, Underlove. Deixa eu ver. Boêmios do Forró, meu amigo Vamelo também, viu? Rapaz, aí. O Anderson Teclas está curtindo com nós, viu? Junto misturado. Manda um abraço especial aí, meu amigo Marcial Vaqueiro. Marcial Vaqueiro, né? Jadson Silva. Galera que curte aí. Joaldo, alô, Joaldo. Joaldo tá ligadinho lá no estúdio musical. Estúdio musical. Gente, é o seguinte, vamos doar, ainda dá tempo aí fazer sua doação. Tá chegando aí. Alô, meu amigo Jesus. Como é que tá as doações aí? Amigo Jesus tá aí, ó, só na, acompanhando, viu? QR Code. Aponta seu celular. Meu amigo Johnny, aí o gerente moral da drogaria e perfumaria MTN, lá em Paraisópolis. Meu amigo Matheus, arrebenta, viu? Chama aí, bebê. Bora, menino. Bora curtir, tem muita música boa aí, ó. Só tomar uma, viu? É o que, Chanel? Tá valendo, vai! Vem, obrigado, meus amigos, minhas amigas! Já tem uma semana que eu tô limpo de você. E de andar seus histórias, eu sinto saudade. Zero curtida, zero vontade de te ver. De beijar sua boca e dormir. De curtir sem roubo e fazer. Agora com nós, viu? Lagoa, meu parceiro. Alô, Gil Produções. Chama Gil. Fazenda Santa Pasta, viu? Curtindo do Piauí. Chama aí. Já tem uma semana que eu tô limpo de você. Você vai oferecer pra aquela pessoa lá que tá curtindo. Aquela pessoa lá, Xanão. Aquela pessoa que tá curtindo em qualquer ponto, né? Lá em Paraisópolis, a galera, ela tá em peso, a galera tá em peso, viu, Xanão? Tá ou não tá, menino? Fala. Menino. Eu vou dizer um negócio, tá bom ou não tá, gente? Já vamos parar, viu, a live. Dá tempo de você fazer sua doação aí, ó, doação.
aponte seu celular no QR Code. Vamos fazer sua doação, que tá top demais aí, viu? Ajudar a banda, tá bom? Vamos ajudar nessa situação aí. Todo mundo parado, cadê os shows? Cadê o show, Vânia? Ô, Leônida, cadê os shows? Tá faltando shows. Os shows no momento tá assim, viu? Mas logo, logo vai estar assim, com a sua ajuda, com o seu apoio. Você que quer ajudar a banda Forrozeiros da Pisada, eu, Francildo Oliver, Leônidas, Marquinhos Guita, Vânia e Xandão. Meu parceiro Bida tá ali atrás, é o nosso produtor, viu? Eita, aí, ó, rapaz, se garante moral, moral, moral. Chama, bebê. Marcinho do estúdio, que tá... Gente, essa live com certeza tá maravilhosa. Qualidade de áudio, som e luz. Olha, tá perfeito, tá perfeito. Galera, mandou um alô aí. Exclusividade. Chama a galerinha que tá curtindo. Quero pedir desculpas a vocês, tô muito rouco, gente. Olha a voz do cantor, olha a voz do cantor. Tá bom? Mas a gente faz com amor e carinho pra vocês. Toda a galera que tá curtindo aí, ó. Meu amigo Wills cantou lá em Paraisópolis. Bora, Marquinhos! Chama, Xandão, vai! Puxa, menino! Que isso, menino? Que isso, Xandão? Ó, porrozão, viu? Vaci! Agora quero ver, Vânia! Essa aqui é o sabido que vem no meu piseiro, avisado do Brasil e também o mundo inteiro. Se você aprender essa dancinha e moral, as meninas vão fazer a dança. Essa aqui é pra você, viu? Essa aqui é o sabido que vem no meu piseiro, avisado do Brasil e também o quê? Se você quer aprender, as meninas vão fazer. Sobe, papai! Leônidas, arrebenta, menino! Sozinho! Eu achei lindo, viu? O nosso narinho de piseiro. E a galera curtindo no Facebook da banda? Chama o forrozeiro! Vai! Bora, papai! Galera, meu amigo Daniel! Chama! Chama! Mais dentes! Sorriso no canto aí, ó. Essa aqui é o cimento que veio no meu piseiro, avistado do dono do Brasil e também o mundo inteiro. E você quer aprender essa o quê? As meninas vão fazer a dança do pica-pau. O pica-pau, pica-pau, e a dança sensual. Pica-pau, pica-pau, ela desce gostoso de gozar. O pica-pau, pica-pau, e a dança sensual. Gostoso, menino, chama papai. Noelle Reis. Alô, Noelle, tamo junto, viu? Chama, bebê, Rocha. Tamo junto, hein? Meu amigo Assuel, alô, Carriene. Galera aí, ó, chama. E a galera do Piauí, Eli Cruz, assistindo essa live lá do Piauí, o Roseiro da Pisada. Chama, Leônidas. Filma, bebê! Vem com recaída, você tem outra vida, e eu também tenho. Batemos no tempo, e uma noite vivemos, um flashback tão bom, flashback tão bom. E o tempo lhe fez tão bem, meu coração ainda tem um pedaço seu, um pedaço seu. Um pedaço seu, um pedaço seu.
chama que é o filme, meu. Chama aí. Bora, Marcinho. Chama. Puxa, Xandão, não tem mais música aí, menino. Arrebenta, viu? Caracoxino. Eu tô acompanhando aqui a transmissão, viu? Facebook Forrozeiro do Pizarra. Tem mais música aí, dá tempo de você fazer a sua doação aí, viu? Forrozeiro da Pisada Oficial. Galera curtindo aí no Facebook. Gente, é só apontar o celular aí no QR Code. Recebe na hora aí na tela aí, ó. Tá vendo? Tá vendo? Recebe aquele alô agora, viu? Se você fazer sua doação aí, ó, eu mando aquele alô agora pra você aqui. Qualquer lugar do Brasil, viu? Olha aí, ó. Messias Silva. Messias Silva tá aí, viu? Rapaz, olha aí, ó. Conceição e Messias. É? Rapaz, olha aí, a galera curtindo aí, ó. Menino, Arthur Variedades. Arthur Variedades. Muito show, menino. Bora curtir, viu? Bora, Xandão, puxa. Puxa, galera do Churrascaretião aí, ó. Um abraço pra vocês, meus amores. Galera lá do Ceará, galera lá do meu Maranhão, galera lá do Nordeste, viu? Quero agradecer todos os artistas que mandaram o alô pra nossa live. Falando da live que aconteceu hoje, todos os artistas aí que mandaram valor pra gente, só temos a agradecer, viu? Galera da produção aí, ó. É, menina. Só temos a agradecer. Vocês são demais, vocês são maravilhosos, né, gente? Obrigado, meus amores. Bora rochar, menino. Que é forrozeiro da pisada, Xandão. Vai, Xandão. Meu amigo alemão, tá curtindo? Mas juntinho no seu celular. Depois falou que tá solteira pra me enrolar. Não quer adianta se quem gosta mesmo é de mim. Não passe, passe. Vai dar em nada. Não para, só com peneira furada. Vai, vai porque quer. Falta de amor não é. Falta de carinho não. Você vai voltar que eu boto fé. Vai voltar, papai. Chama, bebê. Se ao vivo. Chama, Silvana. Vamos. Chama. Eu tô ouvindo. Chama aí. Baixou o título no seu celular. Uma distração. O meu corpo é mais uma diversão.
mas combinado era não. Vai! Você sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela camisa, cheio de amor, cheio de amor no ar. Aí na madrugada, viu que eu sabe errar, outra desesperada, louca pra me encontrar. Bebe, vem, me pro, bebe danada, vai! Roseiros da pisada, ouvindo? Tô chegando no Maranhão, papai. Chama aí, vai. Agostinho, em nome de R Studio, meu compadre Adriano. Chama aí, bebê. Eu sei que você fala por aí que não, jura que ele pega o seu coração, mas a madrugada vem me procurar. Só um lance, uma distração. O meu corpo era sua diversão. O nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela casa. Cheiro de amor no ar, cheiro de amor no ar. Saiu na madrugada e vi essa berrada, outra desesperada. Eu quero é ônibus. E vem, vem, me procura. Forró da Juliana, agora é forró da Priscila. Chama minha parceira Priscila, lá em Paraisópolis. Chama aí, vai. Meu parceiro Denildo, lá em Cajazeiras, Maranhão, curtindo, viu? No Denildo, Daniel. Puxa, bebê, vai. Chama, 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 chama. Marquinhos Guita, rebenta. É isso aí, moleque. E essa aqui é pra ele, David de Ostentação, do Piauí, mandou um alô pra nós, hein? Eu era morador do sertão, marca de calor na mão lá do interior. Mas vou morar na cidade, procurar melhoras, encontrei um amor, uma morena dos cabelos grandes. Uma estrutura dessa acabou com o do jeito que ela me olhou. E começamos a se encontrar, aí nasceu amor. E o mato se apaixonou pela menina na cidade, filha do doutor. Eu sei que você encontra o nosso amor. Não se preocupe nele. É o que, menino? E o mato se apaixonou pela menina na cidade, filha do doutor. Eu sei que você encontra o nosso amor. Não se preocupe, nega. Desistir não vou, papai. Curtindo lá em Piauí, lá no Piauí, galera curtindo aí, ó. Tá curtindo a pai, muita gente boa, viu? Chama! Bora, chama, chama. Arrebenta, meu parceiro alemão! Eu era morador do sertão, marca de galo na mão lá do interior. Mas um mora na cidade, procura melhoras. Encontrei um amor, uma morena dos cabelos grandes. Uma estrutura dessa que que ela me olhou. E começamos a se encontrar, e nasceu amor. E o mato se apaixonou pela menina da cidade, filha do doutor. Eu sei que você encontra o nosso amor. Não se preocupe, nele, Marquinhos. E o mato se apaixonou pela menina da cidade, filha do doutor. Eu sei que você encontra o nosso amor. Não se preocupe, nega. Desistir não vou, bebê. Roseiros da pisada ao vivo. Chama, chama. Marquinhos Guita. E aí, Xanã, papá. Chama, bebê. Mais um, menino, vai. Galera, dá tempo de dá tempo de você fazer sua doação aí. Marcinho, e aí, como é que tá, Marcinho? Tá show? As três transmissões tá ok. A gente tá transmitindo hoje a live da banda Forrozeiros da Pisada pela primeira vez, né? Num estúdio profissional, num estúdio de qualidade, esse estúdio maravilhoso. Que desde o início, quando soubemos que tinha
esse estúdio top aqui, a gente quis, na hora, já fechar com ele, Massinho, que é o cara moral, né? E é bom, viu? Parabéns, a sua equipe aqui, ó. Vocês não estão vendo, mas a equipe aqui na frente do palco, viu? É uma equipe profissional, tá todo mundo escondidinho ali. Tá todo mundo escondidinho ali, mas a galera tá trabalhando, muita gente aqui no estúdio trabalhando para mostrar para vocês uma imagem de altíssima qualidade e um áudio impecável. Peço desculpa a vocês, estou um pouquinho rouco, né? Aliás, trabalho todo dia lá em Paraisópolis, lá em São Paulo, fazendo locuções aí nas empresas, né? Inclusive, agora estou trabalhando lá na drogaria e perfumaria MTN, meu amigo Matheus, né? A gente está lá na locução aí diariamente, então a gente fica um pouquinho rouco, não é isso, Marcinho? Mas é com muito prazer que a gente faz aquela, puxa aquela música para vocês aí, tá bom? Logo, logo estamos de volta, viu? O show vai estar de volta aí, os shows. É ou não é, Marquinhos? Vamos estar nos palcos. Saudade dos palcos, né? Estou com saudade, estou morrendo de saudade, viu? Verdade. Saudade de estar tá aqui no palco aqui e a galera aqui com a gente aqui, ó. Dançando, muita gente, viu? Nesse exato momento tem muita gente, estou sabendo que a galera está curtindo lá no Bar do Lagoa, viu? Lagoa, lá em Paraisópolis. Meu amigo Gil Produções já falou aqui, já mandou o alô, viu? Rapaz. Eita, menino. Gente, vocês que estão curtindo lá na churrascaria do Tião, né? Lá no Ceará, lá no Ceará. Página que está transmitindo daqui de São Paulo lá para o Ceará. Transmissão ao vivo agora. Lá para o Ceará, galera, muita gente curtindo lá. Sobral, né? Galera lá de Sobral, galera curtindo aí lá no Ceará. Então, eu mando esse abraço aí para a galera da churrascaria do Tião, tá bom? Isso, transmissão também pelo canal do YouTube Atomix Som e Luz, né? Com certeza. E Forrozeiro da Pisada aí, a galera mandando alô. Meu amigo Maxwell, isso, lá de Bom Gosto, do Tonha Maranhão. Né? Bora com o Xixi, tem mais música. Chama aí, bebê! Bora sim, vai. Eu tô ouvindo. Bora fazer sua doação, vai. Não tô nem meia hora pra se arrepender do que você falou. Foi na hora da raiva, eu tenho certeza, você nem. E foi jogando palavras ao vento, seu sentimento pra me machucar. Seu valor, seu cuspe no chão. Você tá de volta antes de secar. E você é com boas velas. Só bate e volta aí, ó. Evitar a saudade que você vai passar. Nem vá, nem vá. E você arrumou as malas. Só pra ter trabalho de desarrumar. Evitar a saudade que você vai passar. Nem vá, nem vá. Chama a Vânia. Marquinhos Guita. 2 minutos. Que isso? Asuel! Não dou nem meia hora pra se arrepender do que você falou. Foi na hora da raiva, tenho certeza, você nem pensou. E foi jogando palavras ao vento, sem sentimento pra me machucar. Eu vou além do seu cuspe no chão, cê tá de volta de me sacar. E você arrumou umas malas, só pra ter trabalho. Desarrumar, evitar a saudade que você vai. Nem vá, nem vá. E você arrumou as malas só pra ter trabalho de desarrumar. Evitar a saudade que você vai. E nem vá, nem vá. Chama, vai. Barraca das Delícias, meu parceiro Dimas. Eu tô ao vivo. Promoção, hein? Centro oficial, Flodilis, vai. Eu poderia beijar
qualquer boca, mas eu prefiro a sua. Eu poderia trocar qualquer cor, mas é bem melhor o seu. O seu, aí ó, do jeito que eu gosto. Só você que tem as manhas de me completar. Nenê, minha vida, coisa gostosa, intimaria. Minha nenê, minha vida, coisa gostosa. Finalizamos a live, live show, assim. É tudo que eu posso, é o que eu vivo. É tudo que eu sigo, é o que eu pra quem vem o som, para que arrasa na noitada aí, só pra em casa no domingo. Pra quem vem o som, nada que se é tu, e não tá mais aqui comigo. Sua família aí, lá no Piauí, cozinhando, viu? Chama, bebê, vai! Galerinha, obrigado, meus amores! Obrigado, valeu, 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 valeu! Você que contribuiu, você que ajudou, você que deu aquela força pro Forrozeiro da Pisada! Valeu, obrigado pela
força, meus amores. Churrascaria dos Jogos de Ará. Bora! Hoje vai dançar. Bora, senhor. Vai, chá. Bora, Leônidas. Peça de seu moral. Vai. Essa foi a live da banda Forrozeira da Pisada. Vem pra cá, Vânia, vem pra cá. Vem cá, vem cá, vem cá. Gente, é o seguinte, ainda estamos lá aí. Só quero agradecer todo mundo que acompanhou, que curtiu a banda Forrozeira da Pisada aí, a galera da página, né? Churrascaria do Tião, lá do Ceará. Tá bom? Isso. Rapaz, aí tá bombando, viu? Alô, Leônidas. Chega aí, Leônidas. Esse aqui é meu parceiro Bida, viu? Produtor moral, esse cara aqui, rapaz, é pau pra toda obra. Ele tava ali atrás, ó. Tava ali atrás, só ali, né? Só ligado. E esse aqui é o Xandão. Moral, tecladista moral, gente. Obrigado a toda a equipe aí. Atomix, som, luz. Meu amigo Marcinho, a galera aqui, os câmeras. Os câmeras estão todos de parabéns. A imagem tá nítida, linda demais. O áudio também tá top, né, gente? Obrigado, galera do meu Maranhão, galera do Piauí, galera aí, todo mundo curtindo. Rapaz, olha aí. Maria Helena Pereira, rapaz, olha. Olha. Gente, obrigado, viu? Tô indo. Beijo no coração de vocês, meus amores. Tchau, até a próxima, hein? Tchau, tchau. Fui! A nossa internet você já conhece. Agora aproveite também o melhor da TV por assinatura, via fibra ótica. Mais qualidade de imagem e cores mais vivas na sua TV. Escolha o pacote que mais combina com você. Com o pacote básico, você curte filmes, séries e entretenimento com mais de 50 canais. No pacote família, a diversão é garantida com 9 canais infantis, 5 canais de esportes e muito mais. E para você que é antenado e quer estar por dentro dos melhores filmes, séries, notícias com muita variedade, conheça o nosso pacote Família Mais. Contrate agora! Ligue 10353 ou acesse o nosso site faster.net.br. Fasternet TV. Diversão giga. Olá, boa noite a todos os colaboradores e colaboradoras. Desde os primórdios, que a humanidade procura a perfeição. Nas linhas, nos objetos, em tudo. Mas agora a busca terminou.
Chegou o Exótico Burger, a evolução do artesanal. Deliciosos hambúrgueres de carne, assados nas fornalhas mais quentes do universo. Experimente essas delícias e descubra o sabor irresistível do verdadeiro hambúrguer artesanal. Exótico Burger, absurdamente gostoso. Peça pelo iPhone ou diretamente pelo WhatsApp 15996741981. Exótico Burger, a evolução do artesanal.